E aí, pessoas, não pessoas, coisas, não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds, Fullmetal Alchemist, mais um trailer, mais um vídeo, e aqui pra vocês verem, darem sua opinião e comentarem comigo, e a gente conversar e saber o que é que vai acontecer e tudo mais, né? Agora, depois da vinheta, assiste o vídeo até o final e se inscreve no canal, que tu me atrapalha. O filme Full Metal Alchemist, live action, né? Live action, nunca sei dizer isso. Ganhou mais um trailer. E eu assisti o anime e estou bem contente com o resultado que tá chegando pra mim nesses teasers, trailers e tudo mais. Mas alguns amigos meus não ficaram muito felizes com essa ideia, não, nem com os resultados, né? Mas eu quero saber a sua opinião e pronto, é a que vale. Não, tô brincando, a dos meus amigos também vale. Mas eu quero saber a sua, tá bom? Mas antes, vamos assistir o trailer? Vamos embora. Esse trailer eu achei melhor do que o primeiro que saiu. O filme só chega em 2017, mas não sei data nem mês. Dia nem mês. É, fazer o quê, né? A gente espera. Enquanto isso, você fica sabendo informações desse filme aqui. Agora roda o vídeo. Nani, Eduardo? Kaku no chigai te yatsu o misete yaru. Otouto, Alphonse. 禁断の錬金術によって兄は手足を弟は体全てを失った俺が必ず、お前の体を取り戻して見せる。どんな使い方したらこんな壊れ方するんだよ。あれ、久しぶりだな、鋼の。友達や助け合いもんだ。ひどいわ、一回死んじゃったじゃない。 兄さん、僕のためにこれ以上無茶をしないで。彼のためなら、俺は何だってやる。鋼の錬金術師。 Faça como eu. Use a cabeça. Use piticas.